Caríssimos irmãos e irmãs, sou o padre José Luiz, aqui da paróquia Santa Quitéria, estou aqui na Matriz Santa Quitéria, no bairro Santa Quitéria e na cidade de Curitiba, Paraná. E quero convidá-lo então para a novena poderosa, a novena a qual chamamos Maria, a Mãe de Jesus, de Senhora Desatadora dos Nós. Essa devoção que começou lá em 1700, sob a inspiração de Deus naturalmente, que um sacerdote pede para um artista pintar um quadro. E essa devoção foi se espalhando pelo mundo inteiro. Começou na América Latina, também na Argentina, no Brasil e hoje está em todos os continentes. E é uma devoção muito particular que o Papa Francisco sempre insiste em apresentar esse título de Nossa Senhora Desatadora dos Nós. E é curiosa a imagem, porque ela nos apresenta essa imagem com um grande cordão e com os nós a ser desatados. E que bom que você também tem essa oportunidade, que está nos acompanhando hoje, de participar também conosco desta santa devoção, desse momento devocionário a esse título de Nossa Senhora Desatadora dos Nós. Mãe bondosa, mãe de amor, dos aflitos e oprimidos tirador, com toque tão suave, vem desatar os nós da tristeza, da angústia e da depressão. Ó querida mãe de amor, te dou meu coração, transforma e liberta, estou em tuas mãos. A nossa proteção está no nome do Senhor que fez o céu e a terra. Pedimos a Deus, nesta novena, a presença amorosa da Santíssima Trindade, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Com a mesma saudação do anjo Gabriel, que usou para se dirigir à Virgem Maria, oremos juntos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Como filho que a mãe recorre, neste momento, dirigimos a vós, querida Mãe, pedindo que venhais em nosso auxílio e possais desatar os nós que tanto atrapalham a minha vida. Especialmente hoje, peço-vos que auxilieis na necessidade que neste momento vos apresento. E assim a gente apresenta a necessidade maior que irá acompanhar todo o nosso novenário. Na certeza de vosso socorro, desde já vos agradeço. Ó Mãe admirável. Amém. Quanto amor posso sentir. Sétimo dia da nossa novena, a Nossa Senhora Desatadora dos Nós. E hoje apresentamos o tema Desatadora dos Nós, Caminho para Deus. Vamos então tomar a palavra de Deus lá no Evangelho de João, capítulo 19, versículos 25 a 27, que diz então o seguinte: junto à cruz de Jesus estava de pé sua mãe, a irmã de sua mãe, Maria, mulher de Cleofas, e Maria Madalena. Jesus, vendo sua mãe e perto dela o discípulo que amava, disse à mãe: mulher, eis aí teu filho. Depois disse ao discípulo: eis aí tua mãe.
E desta hora em diante, o discípulo acolheu-a em sua casa. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meditando sobre essa palavra de Deus, no Evangelho de João, nós também hoje olhamos para a cruz. A cruz como sinal, não de morte, não de finalidade, como sentido que tudo acabou, não tem mais volta, mas a cruz como sinal de redenção, sinal de libertação. A leitura que nós ouvimos, nós situamos, nós imaginamos o espaço onde ali estavam essas mulheres e o discípulo a qual Jesus tanto amava. E nessa cruz nós percebemos uma doação total. Jesus, que entrega a João a sua mãe, eis aí a tua mãe, eis aí aquela que pode sim continuar fazendo com que vocês não percam a esperança. Eis aquela que está sempre do nosso lado, hoje Jesus disse também para nós. Eis aquela que pode sim nos ajudar a sermos mais do Senhor. Eis aquela que pode sim ser a esperança nossa diante das nossas dificuldades e dos nossos desesperos. Hoje nós queremos também olhar para a cruz de Jesus com um olhar maternal, com um olhar do encontro, com um olhar da certeza, com um olhar da vitória, acreditando que se hoje algo não deu muito certo, amanhã Deus tem seus planos melhores para nós. Vamos acreditar que se hoje não foi tão bom assim, se hoje tudo deu errado na minha vida, ou se estou passando por momentos tão difíceis, na saúde física, na saúde emocional, espiritual, ou com alguém da nossa família, acredite no poder de Nossa Senhora, que ela está do nosso lado sim, como esteve do lado do seu filho Jesus, diante da morte de cruz, e ela que continua nos apontar para o Senhor, que a vitória é nossa. Não esmoreçamos a fé, e muito menos na nossa esperança em Cristo Jesus. Mas também nos perguntamos, em minha vida procuro agir como filho de Deus? As minhas ações, elas refletem Deus quando estou diante da cruz? Também podemos perguntar, valorizo e respeito a vida que Deus me deu vivendo com alegria e esperança? Estou traçando o caminho da salvação também com o Senhor? Mesmo passando pela dor, pela cruz, mesmo passando por momentos tão difíceis, eu consigo ser sinal de salvação a fazer o caminho com o Senhor? Vamos então pedir a Maria que ela nos ajude a caminhar e não esmorecermos na nossa fé. Vamos pedir a Nossa Senhora que nos ajude a sermos de verdadeiros seguidores do Senhor. Que a cruz, a qual nós beijamos e adoramos, é a mesma cruz da ressurreição, da vida. Como diz Paulo, se com Cristo nós morremos, com Ele também nós ressuscitaremos. Mas digo com as frases de Papa Francisco, não há cristianismo sem cruz. Que Nossa Senhora nos ajude a caminhar com o Senhor, tomando também a nossa cruz. Assim seja. Amém. Vamos então desatar esse sétimo nó da nossa novena, apresentando a Deus, quem sabe, as nossas cruzes, quem sabe, os nossos desânimos, quem sabe, a nossa incredulidade, quem sabe, nossos desesperos, nossos medos. Vamos apresentar a Maria, que ela nos ajude a caminhar para Deus, que ela nos ajude a irmos mais diante do Senhor e acreditarmos assim que não estamos sozinhos. Mãe, me ensina como os teus passos seguir, os teus atos de amor a repetir. Quero ser como você, humilde até o fim, e ao teu chamado eu quero dizer sim. Faz seu instrumento.
Vamos então concluir este dia de novena com esta oração. Maria, que é a filha predileta do Pai, ela foi escolhida desde o ventre materno para ser a mãe do Filho de Deus. Maria em tudo procurava fazer a vontade de Deus e a ela sempre se dirigia e rezava. Assim como fazia Maria, também eu. Neste momento quero me dirigir ao Deus de misericórdia, dizendo: Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Nossa Senhora, desatadora dos nós, vós que em nossa vida terrena sempre se mantivestes na presença de Deus e em tudo procurastes fazer a vontade dEle, vinde neste momento em meu socorro, desatando os nós que tanto atrapalham a minha vida e me impedem de crescer e de estar na presença de Deus. Que vossa presença amorosa me ajude a vencer as trevas deste mundo. Que vossa materna intercessão me leve até Jesus, nosso Salvador e Redentor. Amém. Peçamos essa bênção de Deus pela intercessão da Mãe de Deus. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora, que hoje honramos com o título de Desatadora dos Nós. Desça sobre vós, vossas vidas, vossas famílias, a bênção edificadora, a bênção desse Deus todo amoroso e misericordioso, Ele que é Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. E salve Maria! Quanto amor posso sentir ao teu redor, minha mãe, com tuas mãos desata os nós, com teu Filho Jesus junto a Deus Pai, rogai por nós.